Aí, pessoal, prazer ter vocês aqui vendo esse vídeo, certo? E aí já vou pedir vocês aí, quem não for inscrito no meu canal, inscreva-se aí, pessoal. Vê mais alguns vídeos aí, vocês vão gostar. Tá gostando? Assine aí. Assinando, vocês ativem o sininho pra que chegue as notificações dos vídeos novos pra vocês. Esse vídeo de hoje é só a questão aqui que essa retíficazinha minha aqui, ela queimou e queimou o gatilho dela aqui, certo? Queimou esse botão de liga e desliga dela aqui. Então, eu vou trocar ele. Vou fazer o teste aqui, ó, pra vocês verem, tá? Aqui, vou ligar na tomada, tá ligado? Ela é 127, certo? Aí, ó, botão de liga dela é aqui. É aqui o botão de liga, ó. Você liga. Aqui tá desligado. Aqui você liga, ó, nada. Nada funciona, certo? Aí, vou trocar essa parte aqui dela, que esse gatilho dela liga e desliga. É só a mesma orientaçãozinha, vai que vocês têm um também aí que deu esse problema, e pode ser esse mesmo problema aqui de ter queimado o gatilho, porque o gatilho ele tem vários componentes nele, certo? Então, vou mostrar pra vocês aí. Esse aqui é o gatilho novo, ó. Não, creio que não vai ser difícil de instalar ele aqui, certo? Que ele tem os terminais aqui, tá? Aí vamos a essa parada aí, pra nós ver como é que vai suceder. Aqui, ó, tirei ela da tomada, certo? Não tá na tomada. Aí vamos lá, chavezinha Allen. Aqui na frente tem que rachar essa peça aqui, ó, né? Trava aqui pra você tirar também a pinça, onde fica a pinça aqui, ó. Essa aqui é a pinça, ó. Como ela tá agarrada aqui, eu nem vou tirar ela daqui não. Só tirei a pecinha. A gente abriu, ó. Vou tirar aqui também, que eu acabei esquecendo de desparafusar aqui. Chave de fenda fina aqui, deixa eu pegar. Aqui é onde tá as escovas, né? É. Escova tá aqui, ó. Ainda dá pra usar, ainda tá bem, bem boa ainda, certo? Abrimos ela agora. Então, aqui tá o gatilho, ó. Essa parte aqui, ó, é o gatilho. Então nós vamos retirá-lo, tá? Vou desmontar ela aqui.
tiramos aqui, ó, ó. Tá acoplando ela. Essa borrachinha pega aqui no rolamento. Beleza? Então vamos colocar aqui dentro, dessa caixinha aqui, ó. Onde tá o outro gatilho. Aqui é o gatilho novo, tá? Olha como é que é encaixado aqui, ó. Essas partes vai pegar no induzido. No induzido, não, na carcaça do induzido. E os outros vão entrar aqui, tá? Então, ó, é fácil de tirar aqui esse fiozinho aqui. Ele é na pressão, beleza? Vamos lá. Então aqui, pessoal, ó, vamos lá. Para tirar aqui, ó, uma chave fina, você introduz aqui nesse orifício aqui de cima, do gatilho. Vai pressionar, aí você vai liberar o fiozinho aqui. Mesma coisa do outro lado. Já tava solto aqui, mas eu coloquei de novo para mostrar para vocês. Certo? Tirou. Aí nós vamos encaixar o outro aqui. Ok? Tudo certinho aqui, ó. Mesmo jeito, as partes do encaixe para lá, certo? Onde vai pegar a base do induzido. Vamos lá. Encaixar primeiro aqui. Encaixamos um. Vamos encaixar o outro agora. Beleza? Aí, ó. Travou. Ele trava automaticamente. Ó. Agora posicionar no local aqui, certo? Tá no local, agora vamos encaixar o induzido de novo. Isso aqui foi o que tava aqui que nós tiramos, certo? Provavelmente esse aqui tá queimado. E nele já vem a base aonde passa a escova, tá vendo? Beleza. Então agora vamos encaixar, ó, o induzido e a capa do induzido aqui, que eu não sei o nome dessa peça aqui, certo? No gatilho aqui, certo? Então... Ó, tem as pontinhas aqui, os terminal, e aqui tem o terminal fêmea e o terminal macho. E aí a gente vai, eu vou tirar essa borrachinha, depois eu coloco ela do outro lado. Passamos aqui. Aí vamos encaixar eles, ó. Entra aqui. Só de cuidado aí. Encaixou, certo? Ó, encaixou um no outro. Então vamos montagem aqui de novo. Agora colocamos a borrachinha aqui no rolamento e vamos à montagem. Certo? Ó. Começamos aqui certinho. Agora vamos fechar. Vamos fechar agora. E aí, agora vamos fechar aí a peça. Encaixando tudo. Encaixou. Tá? Vou colocar aqui essa parte aqui da ponta logo. Ó. Certo? Vou colocar aqui. Vai dar uma travada. E vou pegar esse suporte aqui também. Eu vou colocar ele aqui só pra ele não abrir. Não vai correr esse risco não, mas pra não abrir aqui. Então vamos começar os parafusos aqui. Certinho. Colocamos. Agora a ponta aqui da pinça. Colocar no lugar. Agora vamos colocar as escovas de novo no local. Pronto. Agora vamos testar, né? Agora vamos fazer esse testezinho aí, se tá funcionando mesmo. Vou colocar aqui uma lixazinha aqui que tem que trocar o refil, que ela tá ruim, mas só para fazer um teste aqui. Vamos lá. Ó, ligada a tomada aqui. Ó.
Então é isso aí, pessoal. Top demais, senhor. Então, tá aqui, ó. O gatilho, então, ele queima porque ele tem as partes eletrônicas dentro dele, né? Vou até tentar tirar aqui pra gente ver esse negócio aqui. Ó, aqui dá pra gente ver algumas coisas, ó. Tem uns componentes eletrônicos aqui, ó. Então, provavelmente, isso aqui, uma descarga na hora... Entendeu? Pode ter queimado essa parte aqui, então... É isso aí. Então, beleza, pessoal. Eu agradeço vocês por assistir esse vídeo aí. Espero que essa parte aqui de orientação que eu passei aqui sirva para alguém aí. Eu creio que no futuro deva servir para alguém. E eu desde já agradeço aí mesmo do fundo do coração a todos. Tá? Obrigado mesmo por ver meus vídeos, tá? E peço vocês aí, que quem é inscrito ou não inscrito do canal, quem está chegando agora, assine aí para ajudar o canal. Assinando... Repito, compartilhe, ative o sininho para quando eu mandar algum vídeo novo, você está tendo acesso a ele aí, tá? E desde já, aquele grande abraço a vocês aí, fiquem todos com Deus, certo? Estamos aí então, pessoal, mais uma vez, funcionando, belezinha, tá? Gatilho velho está aqui, gatilho novo está aqui, certo? Então é isso aí, aquele abraço a todos aí, fiquem com Deus.